Antonia, sou Antonia, Zati, moro em Ametista do Sul. E o meu sonho verde seria que daqui a uns anos os meus filhos pudessem ter uma alimentação saudável, colhida no próprio pomar, na horta, e que as pessoas conseguissem sair na rua, andar de bicicleta, sem preocupação e menos estressadas.